Fala, meus queridos e minhas queridas, bem-vindos a mais um vídeo do canal Instituto Ensino de Potência. Eu sou o professor Eduardo e hoje a gente vai resolver a questão 154 do Enem de 2013. As projeções para a produção de arroz no período de 2012 a 2021 em uma determinada região produtora apontam para uma perspectiva de crescimento constante na produção anual. O quadro apresenta a quantidade de arroz em toneladas que será produzida nos primeiros anos desse período, de acordo com essa projeção. A quantidade total de arroz em tonelada que deverá ser produzida no período de 2012 a 2021 será de. Então o que, que o exercício quer saber? O exercício quer saber a quantidade de arroz que vai ser produzida. Em dois, no caso de 2012 a 2021. Então, no caso, o que, que a gente quer saber? A gente quer saber basicamente quanto que eles vão colher no total nesse intervalo. Então, basicamente, eu vou querer saber o que? Eu vou querer saber uma soma de 2012 a 2021. Mas como que eu faço isso? Eu tenho certeza que você aí, você já se ligou que a gente tem aqui um exercício de progressão aritmética. Por quê? Porque a gente tem um crescimento constante. O que que seria esse crescimento constante? Se você observar, a diferença de 2012 para 2013, é a mesma diferença de 2013 para 2014, que é a mesma diferença de 2014 para 2015, que no caso, qual que é essa diferença? Para eu identificar essa diferença, é simples, eu pego o valor 51,5, que é o valor de 2013, e eu subtraio 50,25%. Se eu fizer isso, o que eu vou conseguir identificar? Eu vou conseguir identificar a razão da minha progressão aritmética. Sabendo a razão, eu consigo identificar quais são os meus valores. Então vamos lá. Fazendo essa subtração, eu vou ter que é 1,25. Portanto, a minha razão da progressão aritmética é 1,25. O que eu faço agora? Primeiramente, o que eu sei? Se liga na dica. Eu sei que Sn, que é a soma total dos termos, vai ser igual a... AN que multiplica A1 mais AN e isso aqui divide por quê? Divide por 2. Só que eu não sei quem que é AN, A1 eu sei, eu sei que A1 é igual ao 50,25. Uma vez que esse é o meu primeiro termo. Já o N, o N vai ser 10, porque eu tenho 2012 a 2021. Se você contar 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Então são 10 anos. Como são 10 anos, eu sei que o meu n vai ser igual a 10, eu sei que o A1 ele é igual a quê? O A1 é igual a 50. 25 e eu preciso saber o que eu preciso encontrar quem que é o an para conseguir calcular a soma. Como eu encontro a n? Eu sei que a n que é o termo geral da progressão aritmética é a 1 que soma com n menos 1 que multiplica a razão. Então eu sei que o an que no caso é o meu a 10 vai ser o que vai ser 50,25. Então 50,25 mais n que é 10 menos 1 que multiplica 1,25. Então, tu vai ter que o a 10 vai ser igual a 50,25 mais 9 vezes 1,25. A 10, Isso aqui vai ser igual a 50,25 mais 11,25, que é o produto entre 9 vezes 1,25. Fazendo essa soma, o que, que você vai ter? Você vai ter que o décimo termo é 50 com 11 é 61, mais 25, mais 25 depois da vírgula. Então é 61,50. Sabendo esse valor, eu consigo calcular a soma. A minha soma, no caso a soma dos 10 termos, vai ser 10, que é o meu n, que multiplica 50,25. Então 50,25 mais 61,5.

Fazendo essa multiplicação, você vai ter S10 é igual a 558,75, que no caso a nossa resposta então é a alternativa D. Então é isso, gurizada, o exercício aí de progressão aritmética que a gente conseguiu resolver. Qualquer dúvida que você tiver, alguma coisa que não ficou claro, deixe aqui embaixo nos comentários que com certeza estarei esclarecendo para você o mais breve possível. Também peço para você que se inscreva e ative as notificações para não perder nenhum vídeo, nenhuma é dica, nenhuma é novidade. Muito obrigado a todos que assistiram, bons estudos, grande abraço, valeu e até a próxima!